dia eu estava andando pela rua, angustiado, pois tinha muitas perguntas e poucas respostas. Aliás, eu não tinha resposta de coisa alguma. Foi aí que eu encontrei um cachorrinho passando por mim. Então pensei, será que ele também se angustia assim com a vida? Ele deve ser feliz, pois não se preocupa com respostas. É. Será que ele se preocupa com o mundo? Será que ele só pede amor? Será que ele sabe pra onde vai quando morrer? Será que busca em seu sentimento o poder? Será que teme a bomba nuclear? Será que se preocupa em fazer jantar? Será que ele rema contra a maré? É. Será que tem como alicerce a fé? Eu queria ser um cachorrinho, pra sair andando por aí sozinho, percorrendo toda madrugada, sem me preocupar com bem de nada. Eu queria ser um cachorrinho, pra sair andando por aí sozinho, percorrendo toda madrugada, sem me preocupar com bem de nada. Será que ele sabe como a vida começou? Será que ele ainda acredita no amor? Será que ele acredita em desculpa a dor? Será que pensa em se jogar do seu apartamento? Será que ele estuda pro vestibular? Será que tem família para sustentar? Será que ele mora num barraco? Ou será que ele voltou pro seu próprio carrasco? Eu queria ser um cachorrinho, pra sair andando por aí sozinho, percorrendo toda madrugada, sem me preocupar com o pé de nada. Eu queria ser um cachorrinho, pra sair dançando por aí sozinho, percorrendo toda madrugada, sem me preocupar com o pé de nada. Será que os seus atos instintivos são premeditados, são sua invenção? Será que o seu raciocínio primitivo esconde por debaixo de um apaixonado coração? Eu queria ser um cachorrinho, pra sair zanzando por aí sozinho, percorrendo toda madrugada, sem me preocupar com perder nada. Eu queria ser um cachorrinho, pra sair zanzando por aí sozinho, percorrendo toda madrugada, sem me preocupar com perder nada. Às vezes eu penso que nunca serei completo, sempre alguém vai partir, sempre alguém vai morrer, sempre alguém vai mudar comigo. Mas depois eu paro e vejo que o grande lance não ser completo, mas sim ser feliz. E a felicidade não pode ser encarada apenas como um estado de espírito, mas também e principalmente como uma filosofia de vida. E é por isso que eu queria ser um cachorrinho, pra sair zanzando por aí sozinho, percorrendo toda madrugada, sem me preocupar com o pé, com o pé de nada. Eu queria ser um cachorrinho, pra sair zanzando por aí sozinho, percorrendo toda madrugada, sem me preocupar com o pé, com o pé de nada. Sem me preocupar com o pé de nada. De boa. Aliás, de boníssima. Sem me preocupar com porra de nada. É. Só curtindo na carga. Filosofia de cachorro.